No próximo domingo é o Dia do Idoso e o Estatuto deles completa 14 anos. O Dia do Idoso é comemorado no Brasil em 1º de outubro. A data também marca o dia em que o Estatuto das Pessoas com Idade Igual ou Superior a 60 anos passou a valer, com regras fundamentais para a proteção dos direitos desse público. Neste domingo, o Estatuto do Idoso completa 14 anos. A população idosa é a que mais cresce no país. Deve chegar a quase 32 milhões em 2025. No mundo, de acordo com as Nações Unidas, em 2050, haverá mais idosos do que crianças e jovens com menos de 15 anos, chegando a 2 bilhões de pessoas. A repórter Fernanda Porto tem outras informações sobre o Estatuto do Idoso. Fernanda, boa noite. Boa noite, William. Boa noite a todos. O Estatuto do Idoso trata principalmente os princípios da prioridade e do respeito. Para falar um pouco mais sobre esse assunto, eu converso agora com a defensora pública, doutora Paula Ribeiro. Boa noite. Nessa questão do Estatuto do Idoso, dentro desses princípios, né, da igualdade e da prioridade do respeito, em quais pontos eles são mais tratados? Na verdade, esses princípios, eles perpassam todo o Estatuto do Idoso. Mas a gente percebe uma relevância maior quando eu trabalho na questão da prioridade, no respeito ao transporte, no acesso à saúde, no acesso à justiça, quando eu trato da prioridade da tramitação dos processos, na prioridade na aquisição da casa própria, nos programas habitacionais, numa série de outros direitos que são assegurados no Estatuto do Idoso. Em relação à temática violência, é uma das questões que mais demanda trabalho da justiça? É, sem dúvida. Isso ainda é um problema muito crônico da nossa sociedade, que passa justamente pelo não respeito à pessoa idosa. Então, dados do Ministério de Direitos Humanos apontam que apenas nesse primeiro semestre nós tivemos mais de 12 mil denúncias de violência contra a população idosa. São dados alarmantes e que mostram todo o problema que a gente enfrenta perante esse segmento populacional. E como que a população deve fazer diante de um caso de violência contra uma pessoa idosa? Porque geralmente essas pessoas, elas mesmas não denunciam essa situação, não é isso? É, o grande problema é a pessoa idosa se perceber numa situação de violência, como vítima de violência. Como os dados apontam que principalmente o agressor é um filho, é uma pessoa de uma relação muito próxima com o idoso, essa denúncia ela fica mais difícil de ser feita porque envolve questões afetivas, emocionais e uma codependência, às vezes econômica, de cuidados. Mas a pessoa idosa ou qualquer pessoa que tenha conhecimento de uma situação de violência contra a pessoa idosa, ela pode fazer de maneira sigilosa, anônima essa denúncia no Disque 100, basta discar número 100 de qualquer telefone que essa denúncia é registrada, ou aqui no Distrito Federal pode procurar o nosso atendimento na Central Judicial do Idoso. Em relação à saúde, muitos idosos reclamam do direito à prioridade não ser respeitado no atendimento, quando busca atendimento no pronto-socorro, hospitais públicos. Como que eles devem fazer nessa situação? Bom, Fernanda, aí a gente tem que entender que, na verdade, na saúde, se a gente está trabalhando com pronto atendimento, com emergência, a prioridade é a vida. Não é segmento etário, não é a criança, não é o adolescente, não é o idoso. Prioridade é a vida, é a urgência. Agora, num atendimento eletivo, por exemplo, numa marcação de uma cirurgia que não é prioritária, de uma consulta de rotina, aí sim deve ser garantido a prioridade do idoso. Isso, nós agora temos isso muito mais fortalecido com uma recente alteração legislativa que garantiu a prioridade especial às pessoas com mais de 80 anos. Então, deve ser garantida a prioridade das pessoas acima de 60, mas de uma maneira mais célere, porque o tempo urge para esse segmento da população, acima de 80 anos ela tem um atendimento prioritário. E como reivindicar esses direitos na hora do atendimento? Bom, ela pode fazer uma denúncia, se não tiver esse direito respeitado, nas ouvidorias dos setores públicos, né, de qualquer atendimento, ou pelo Disque 100, porque o não atendimento ou a dificuldade de acesso no atendimento constitui também uma violência institucional, inclusive com punição prevista no Estatuto do Idoso, ou pode procurar o Conselho do Idoso para fazer a denúncia ou a própria Central Judicial do Idoso. Indo para a temática transporte, o idoso realmente necessita estar com a carteirinha para ter acesso aos benefícios? Não, na verdade isso é um mito e que nós acreditamos que isso muito mais cerceia o direito do idoso ao transporte público do que garante esse acesso. Veja, a Constituição Federal ela é muito clara e o Estatuto do Idoso também, que basta apresentar a carteira de identidade comprovando a idade para ele ter direito a esse acesso ao transporte público. Lembrando que
A Constituição, ela estabelece que a gratuidade no transporte público urbano é a partir de 65 anos. Alguns estados e municípios, a legislação local pode dispor de maneira diferenciada, garantindo a prioridade, a gratuidade no transporte a partir de 60 anos. Então, o idoso precisa ter consciência se no seu estado ou no seu município tem uma legislação própria que estabeleça esse segmento etário de gratuidade. Ok, obrigada por sua participação aqui no Jornal da Justiça. Eu volto com você no estúdio, William. Obrigado, Fernanda. E ainda em relação ao Dia do Idoso, o Superior Tribunal de Justiça promoveu mais uma edição do projeto Sociedade para Todas as Idades. Cerca de 80 idosos saíram da rotina e tiveram um dia repleto de alegria e aprendizado. Eles visitaram o Superior Tribunal de Justiça e aprenderam sobre a arquitetura da corte e a história do Poder Judiciário. Dona Josefa foi uma das participantes. Ela tem 82 anos, 19 filhos, 45 netos, 40 bisnetos, um tataraneto e vitalidade de sobra. Eu faço hidroginástica, eu faço ginástica em quadra, eu faço zumba, eu faço aquela capoterapia, eu faço todas as qualidades de física que eu for fazer, caminhada, faço tudo. A cada 15 dias, um grupo de idosos faz uma visita guiada ao STJ e assiste palestras relacionadas ao dia a dia deles. Hoje a visita teve um sentido ainda mais importante. Marcou o Dia do Idoso, comemorado em 1º de outubro. Jamile Suaiden, gestora do projeto, explica que o programa é uma forma de promover a cidadania. A gente está tentando ressignificar o dia a dia dos idosos, né, fazendo a diferença, transformando todos esses idosos ativos que vêm aqui em multiplicadores de informação. É muito importante a gente poder olhar para esse cidadão e dar um pouco mais de confiança, empoderamento para eles. Pessoas com mais de 60 anos têm mais chances de ter algumas doenças, segundo estudos. Por isso, precisam de cuidados específicos. Mas os idosos não podem se esquecer de outra saúde, a financeira. E foi pensando nisso que o STJ decidiu promover uma aula de economia aos visitantes. Olhos e ouvidos atentos a cada palavra. Alunos muito aplicados, anotando tudo que aprenderam no caderno. Ele nos deu um esclarecimento bem diversificado a respeito de como a gente se organizar financeiramente, o que comprar, saber comprar, não comprar por compulsão, né? Qual foi a conclusão que você chegou? Estava gastando muito, não estava? Não, eu já nasci economista de mão cheia, eu sou muito mão de vaca.